já passando do Pier para Saquarema, ele foi criado em Saquarema, né? Nos festivais, Raul Seixas, Rita Lee. Fala um pouco sobre ele. O Evandro é meu amigo de infância, tudo também. A gente se conheceu, a gente foi colega de classe no André Morroá. Ah, é? Na época do auge da ditadura, né? Então a Henriette Amado, que era diretora do Você tá estudando lá? Também estudei lá. Estudei todos os anos lá com o Evandro. Era meu, eu não me lembro de você de lá, engraçado. É que eu nunca ia. Tinha uma aula. Galera. Eu acho que esse cara estava sempre na praia. Não, realmente. Deixa eu contar a história. Mas só para terminar, então o Evandro, você me perguntou do Evandro. E a gente fazia trabalho de escola junto, ficamos muito amigos e tudo. E eu fui comecei a ir para Saquarema, né, em 1970, a gente acampava e depois eu comecei a morar lá e tal. E o Evandro falava, Evandro, chega em Saquarema. E o Evandro ficava lá em casa e a gente tinha aquela coisa de levar som de violão, a flauta, fogueirinha. A harmônica, né? Gaita, som mesmo, era o início da surf music, né? E o Zeca Proença, o Lui, que era um músico, o Zeca Proença, né? Que a gente fez, inclusive, a música que lançou a Blitz, né? Que é Você Não Soube Me Amar, ela foi feita lá em casa. A gente tocava aquela música do nosso repertório, uma das músicas. O Evandro pegou essa música, fez o arranjo e lançou, se você não sabe, que foi o primeiro grande sucesso da Blitz. Então, Saquarema tinha toda essa criatividade, essa efervescência. E era saindo de casa, descobrindo o mundo ali. Verdade. A Saquarema foi um momento ali, no início, muito interessante. E veio junto com a yoga, comida natural do Guilhermão. Exatamente, que trouxe, né? A gente com o Carreira, chega do Havaí, com todo o conceito de comida natural, né? Macrobiótica, de yoga, meditação, todo esse contato com as filosofias orientais. Mas, basicamente, era a gente foi para Saquarema, mas, na verdade, a gente foi lá porque atrás das ondas. Porque a gente estava sempre com a nossa busca da onda perfeita e a gente encontrou ela ali, do lado do Rio de Janeiro. Eu costumo dizer que Saquarema é o North Shore do Rio de Janeiro. Você tem razão. E é até hoje. Estamos lá até hoje, surfando. Agora, o que eu acho legal falar, que as pessoas não imaginam, antigamente não tinha ponte. Então, a gente ficava nas barcas ali. Ficava nas barcas, horas e horas. Três, quatro horas nos feriados para atravessar, né, cara? Era um horror, né, cara? Tá lembrado, né? É. Aí, mais tarde, veio a ponte Rio-Niterói e a gente chegava bem mais rápido. Bem mais tarde, na verdade. Que ano foi a ponte? Anos 80? Não, 70 e... Então... Alguma coisa, acho que foi... Não, 76 não tinha ponte, 77... A gente ia muito... Era barca de carro, botava... Eu ia muito com o Sabá, nosso grande Sabá, um beijo, estamos sempre juntos. Aloha, Sabá! Fala, Sabá! Você mora no nosso coração, Sabá, nosso guerreiro. Sabá faz parte da nossa família. Com certeza. E o Sabá, a gente ia de ônibus para Saquarema, com a prancha debaixo do ônibus, era uma confusão para botar a prancha e tudo. E a gente acampava em Saquarema, meio no início... E a gente deixava, às vezes a gente queria voltar no Rio, deixava a barraca com as pranchas na areia. Não acontecia nada. A gente voltava, passava uma semana no Rio e voltava. E foram bons tempos, realmente, no início de Saquarema. Eu queria lembrar, eu acho que você vai se lembrar, do Bilé. O Bilé era um policial que morava em Saquarema. Sargento Bilé. Polícia rodoviária. Quando a galera passava com as pranchas em cima do carro, lá na estrada antiga, era geral total. Podia ser três da manhã. Mas o Bilé, o Penho, alugou a casa do Sargento Bilé em frente a Itaúna. Eu sei. E aí foi o início da camaradagem do surfista com a polícia. Não, o Bilé aliviava a gente na barreira. Mas os outros não aliviavam. Não, aliviava quem ele conhecia. A gente passava de prancha, ele... Ah, rapaz, para você, pois, você nunca tomou uma geralzinha lá, não? Nunca. Mas havia outra, para outro cara de prancha, não, todos os caras que passavam na polícia ali, prancha parava. Não tinha jeito, né? Prancha era sinônimo de coisa errada. Não, é porque, na época... Alguma coisa irregular, vamos falar assim. Vamos aliviar um pouco aqui. Eu acho que, na época que tinha o pranchão, a imagem do surfista não era tão boa. Todo mundo cabeludo, ninguém trabalhava, nego fumava bagulho, nego falava que era transviado. Então, trouxe uma imagem ruim. A nossa geração, eu, pelo menos, trabalhei em cima disso quando eu fui patrocinado da Globo, de trazer uma imagem, evitar de falar gírias, falar coisas interessantes, inteligentes. Então, o surf, sei lá, depois de 75, começou... Era profissionalização. Começou ali, o Rico foi muito importante para trazer como embaixador. E a gente, assim... Mas o surf, acima de tudo, principalmente na época do Pio, ele representava uma coisa, ele ameaçava, ele...
simbolizava a liberdade. É, é verdade. E aquilo incomodava a sociedade careta na época. O surfista era livre, cara. Estava sem camisa. Cabeludão. Né? E feliz da vida. Peito aberto para o espaço. E outra coisa que eu queria lembrar, ali no Pia, teve a primeira loja de sucos ali na Teixeira de Melo. Isso mesmo. Qual era o nome da loja? Polissucos. Polissucos. Né? Aí a gente pegava não, onda... Não era Polissucos ainda não, era um outro nome. É, era mas era a primeira loja de esquina, com a Visconde Pirajá. Visconde Pirajá. Aí mesmo. A gente ia lá, almoçava lá, de noite a galera ia lá, dava um rolê de carro com as namoradas. O Otávio é interessante que, para quem não conhece, nós somos grandes amigos e a gente chama ele de ministro. tinham vários ministérios. É, ministérios. Tinham vários ministérios. Cada ministério um, todo mundo trabalho. Era ministro. É, né? É que nem então, hoje em dia, tem mais de 30 mil ministérios. Né? Naquela época mas era o ministério aquele do era surf. O ministério original. Né? Então a gente saia de carro assim com as namoradas e tomar um suquinho lá, comer um hambúrguer, com o Horácio Seixas também, né? Uhum. Né? A gente era sócio de namorada, né? Ele emprestava a namorada dele, emprestava ali. Era uma confusão danada. Mas já tudo numa boa, né, cara? Era isso, cara. E realmente. Não, fala da corrida submarina, antigamente, né? Quando a gente era criança e compramos o carro, a gente ia para a praia e chamava as meninas para ver a corrida submarina, né? Lá no Arpoador. Você viu? Passou algum submarino? É, tinha aquele negócio de corrida de submarina. As pessoas namoravam no carro, né? Porque era muito mais difícil, né? Você, os pais das meninas, um horror a surfista, né? Minha filha está namorando um surfista, do mundo. Era a pior coisa. Mas, ao mesmo tempo, a gente foi quebrando esse tabu, né, cara? E mostrando como o surf chegou hoje em dia. E os caras vinham, esses caras... Porra, estão no mar enorme. Os caras são atletas, Os caras treinam 5 da manhã, vão treinar, vão... E a gente tinha essa consciência. Era atleta, cara. Sempre foi. Somos até hoje. Então, essa coisa é legal. E eu vejo muito isso hoje em dia. Você vê os caras hoje em dia, o atleta hoje em dia do alto nível, né? Tem treinamento, treinador, tem... Psicólogo, nutricionista. E a gente fazia isso tudo já na devida proporção... Mas a gente tinha essa consciência, a gente treinava, fazia natação, treinava, se preparava para pegar onda grande, principalmente, né, cara? E ó, vou te falar, não é para qualquer um, não. A gente pegava aqueles mares de Nova Iorque gigantes, né, cara? Pegamos, de vez em quando, um pouquinho menos, mas até hoje. Mas era uma coisa assim, a gente era atleta e somos atletas, né, Rico? A verdade é essa. E graças a Deus o surf deu essa longevidade para a gente, né? Sim, verdade. Que muitos amigos, a gente tem que ter humildade, a saúde, vem uma Covid, qualquer coisa, tira todo o preparo nosso, né? Mas a gente tem que dar graças a Deus por ter tido assim, mais preparo físico, se alimentar bem, dormir bem, tudo isso vem herdado do surf, né?